Hello, Raimundo, tudo bem? Vocês não sabem o que aconteceu agora. Eu estava comendo um salgado de carne, tava muito bom, até que meu dente estava mole. E aí, vocês não sabem o que aconteceu. Ele estava assim, aí quando eu mordi, vocês não sabem o que aconteceu, né? Caiu o dente, ele tá bem aqui na minha mão, ó. E olha isso. Então, gente, vocês já perderam um dente? Fala aí nos comentários. Então, já deixa o seu like, se inscreve no canal, que isso me ajuda muito. Beijo, beijo, boa noite, Raimores!